Primeiramente, olha o que caiu de óleo aqui, ó. Tem nem 50 ml aqui, tá? Cafezinho. E preto pra caralho. Aí aqui, ó, olha como é que tá o teu pistão atravessado aí dentro do cilindro, ó. Derretido, filho, ó. Olha lá. Igual uma bola de papel amassado. Tá vendo? A merda que deu. Superaqueceu muito.